Sejam muito bem. Hoje iremos fazer um molho delicioso, o tão conhecido extrato de tomate. Só que esse aqui não tem química e não tem conservantes. Vamos fazer ele em casa, o caseiro, gente. Então, se você ainda não é inscrito, só falta você se inscrever aqui no canal. Se inscreva aqui embaixo, clique no sininho de notificações e bora lá fazer esse extrato de tomate. Bom, pessoal, então para esse molho é muito simples, tá? A gente vai usar 10 tomates. Se você encontrar tomates grandes, ótimo, tá? Senão também não tem problema. Aqui eu separei 8 tomates já picados e aqui nesse prato eu separei 2 tomates picados. Por quê? Esses dois eu vou deixar na panela sem bater no liquidificador, porque aí vai ficar aqueles pedacinhos. E os 8 tomates que estão aqui picados, a gente vai bater no liquidificador. Aqui a gente tem o azeite, a gente vai usar 2 colheres no molho depois, tá? Na panela. Aqui nessas xícaras a gente tem. Aqui eu tenho uma colherzinha de chá de açúcar. E aqui eu tenho uma colher de sobremesa de sal. Aqui a gente tem uma cebola pequena picadinha. E a gente também vai ter uma colher de orégano. Essa colher também é de chá. E a gente vai ter uma colher de chá também de manjericão para a gente colocar no nosso molho. Então a gente vai começar batendo o nosso tomate picadinho, que são os 8 tomates que eu disse para vocês, tá, gente? Então, vou colocar aqui os 8 tomates para a gente bater eles no liquidificador. Gente, agora a gente vai começar a bater aos poucos. Então, você vai pulsar e vai parando, tá bom? Aí, se você sentir alguma dificuldade de bater, você vem e coloca um pouco de água. Você vai colocar mais ou menos 100 ml de água, tá bom? Bom, pessoal, então, como eu ia dizendo pra vocês, eu coloquei, tá, 100 ml de água. Porque ele não tava querendo bater sem água, ele fica bem duro. Então, assim fica mais fácil e não vai ter problema de queimar o nosso liquidificador, tá bom? Então, você continua pulsando. A gente já terminou de bater tudo isso. Então, aqui estão os 8 tomates com 100 ml de água, tá bom? Isso daqui eu vou reservar por enquanto, porque enquanto isso eu já liguei o fogo da panela. Tá esquentando, já tá aquecendo. Pessoal, aqui a gente vai colocar então 2 colheres de sopa de azeite, tá? E depois disso a gente já vem com a cebola. Aqui dentro também tá o orégano, como eu disse pra vocês, e o manjericão. Quem não gosta não precisa colocar, tá bom? Só que eu acho que esses dois temperos faz toda a diferença. Então, daqui a pouquinho essa cebola vai ficar mais amareladinha. Aí a gente vai colocar aqui aqueles 2 tomates picadinhos daqui a pouco, tá bom? Até já. Gente, olha como que tá a cebola. Ela já tá bem amareladinha, já tá saindo aquele cheirinho delicioso dela, tá? Aí a gente vem e a gente vai adicionar aqui, como eu disse pra vocês, os 2 tomates que a gente separou picadinhos. Porque aqui é pra quem gosta daquele extrato de tomate que vem com pedacinho, sabe? Eu adoro. Eu acho bem legal quando você tá comendo alguma coisa assim, você encontra aqueles pedacinhos de tomate, né, gente? É uma delícia. Olha só. Então a gente vai deixar isso aqui por um tempo. A gente vai tampar. Isso aqui a gente vai abrir daqui mais ou menos uns 5 minutinhos. E aí a gente vai ver como é que vai estar esse tomate, tá bom? Pessoal, olha só, depois de 5 minutinhos, olha como já tá ficando bonito. O tomate já começa a soltar aquele líquido, né? Aquela aguinha dele. E agora a gente vem com todo aquele tomate que a gente bateu no liquidificador, olha só. Olha que bonito, olha a cor, gente.
Aí você vai colocando aqui, vai misturando aos pouquinhos, tá? Olha só, vai colocando todo ele aqui. E aí, o que que você vai fazer? Você vai começar a mexer devagar e os pedaços vão se misturando àquele que você já bateu no liquidificador. Aqui agora você vai adicionar ainda o sal e o açúcar que tá faltando, tá? Então aqui eu tô adicionando açúcar. Esse açúcar é para retirar a acidez do tomate, tá? Quando ele estiver muito maduro, que você for fazer o molho, não precisa. Mas no caso, esse tomate ainda estava um pouco firme, então eu tô adicionando um pouquinho de açúcar para retirar a acidez, tá bom? E o sal, eu tô usando ele aqui. No caso, eu tô usando uma colher de sobremesa, tá? Se você quiser colocar menos ou se você não quiser colocar sal, também não precisa, tá bom? Agora a gente vai deixar por meia hora esse molho aqui para se transformar no extrato de tomate. Daqui a pouco a gente vai olhar como é que tá ficando, tá bom? Bom, pessoal, faz 15 minutinhos que tá aqui, ó, o nosso molho. E já tá começando a encorpar. Olha como já tá ficando bonito, gente. Eu vou deixar aqui mais uns 15 minutinhos, tá? E aí a gente, pra finalizar, já mostra pra vocês, tá bom? Pessoal, olha só, já tá prontinho nosso extrato de tomate. Olha isso, que coisa mais linda, gente. Olha que bonito. Não deixa nada a desejar para aquele que a gente compra pronto. Pelo contrário, né, gente? Olha só, isso aqui não tem nenhuma química, nem um conservante. Olha isso. Agora, eu vou colocar em uma vasilha e vou mostrar para vocês, tá? Como que ele fica depois de reservado nas vasilhas, tá bom? Pessoal, então rendeu essa vasilha aqui de 450 ml, tá? E rendeu também essa vasilhinha aqui de 200 ml. Olha que lindo que ficou esse extrato de tomate, gente, sem mentira nenhuma, ficou maravilhoso, tá? Então, eu vou explicar para vocês agora como que vocês podem estar usando esse molho. Da última vez, eu fiz uma empada de frango com brócolis e eu usei no recheio. Você pode usar, fica uma delícia. Ele deixa o frango bem avermelhado. Você pode usar naquela macarronada de domingo. Você pode usar em massas, tá bom, gente? Você pode usar de várias formas. E aí, a conservação. No congelador, você pode guardar durante 3 meses. E se você quiser guardar na geladeira, durante uma semana. Espero que vocês gostem demais dessa receita. E quero dizer para vocês que vocês estão convidados sempre a assistir todos os meus vídeos. Então, para isso, vocês precisam se inscrever, tá bom, gente? Se inscrevam, deixem seus comentários, curtam, tá bom, gente? Eu agradeço de coração. Então, quero dizer para vocês que desejo tudo de bom, um grande abraço e até o próximo vídeo. Agradeço, então, a Deus e a todos vocês. Um grande beijo!